conferência de imprensa com o João Domingos após a primeira ronda do Oeiras Open 2. João, mais um encontro difícil contra um adversário em boa forma. Que análise é que faz este duelo? Bem, sim, foi um encontro difícil. Acho que não estou a jogar a um nível que já tive, obviamente, está claro. Sabia que o encontro ia ser difícil, ele tem vindo de bons resultados, está confiante, mas pronto, faz parte do processo. Acho que toda a gente, todos os jogadores já passaram por fases menos boas. Neste momento estou a passar uma fase menos boa, mas acredito e confio em mim que tenho potencial para voltar a estar onde estava e melhor até. Por isso estou tranquilo em relação a isso, sei que venho de situações menos boas, mas em relação a isso estou bastante tranquilo. João, essa fase menos boa deve-se aqui exatamente, é falta de confiança, são problemas físicos, o que é que se passa? O ano passado tive um ano bastante difícil, fisicamente, tive dois problemas. Aliás, desde a pandemia, antes da pandemia lesionei-me no punho, tive um ano e quase um meio com dores. Depois, entretanto, também veio o pé. O ano passado tive que parar 3 meses, 2 meses e tal. Obviamente que é um acumular de várias coisas, de vários fatores. Com isto, deixei de ter confiança, comecei a perder mais jogos, se calhar jogos em que antes não perderia. E isso, obviamente, que afeta mentalmente um jogador, faz parte, mas tenho de continuar a trabalhar. Acho que já estou-me a sentir bastante melhor nos treinos, já estou a conseguir ter nível nos treinos, por isso acho que mais tarde ou mais cedo vou voltar a jogar um bom nível. Queria-te perguntar, isso mesmo, nos treinos, sentes-te a treinar bem, ao mesmo nível que... Sim, sim. Anos, sim, sim, já estou a treinar um bom nível, bastante bom. Obviamente que agora, a entrar para o jogo, ando a jogar muito ansioso, muito nervoso, e basicamente ando a tomar decisões erradas, em alturas erradas, e isso faz com que não consiga estar confortável a jogar sequer. Mas é normal, faz parte do processo, e aceito perfeitamente a minha fase onde me encontro neste momento, mas também sei que mais tarde ou mais cedo, se continuar a trabalhar como tenho estado, vou voltar mais forte, certamente. A solução é competir mais possível? Sim, sim. Competir, treinar, competir. Muitos jogos. Tive muito tempo sem jogar. Jogar 100% fisicamente bem. E preciso de jogos nas pernas, ritmo e, obviamente, confiança. Essa ansiedade também se deve ao facto de... Como estás aqui no ranking, se calhar já vês Roland Garros um pouco longe, é também por isso? Por sim, tive um ano a pensar nisso, basicamente. Também temos alguma pressão do ranking. Roland Garros, nem penso em Roland Garros. O meu objetivo é mais para a frente. O meu objetivo principal é jogar a um bom nível. E se eu jogo a um bom nível, a probabilidade de eu ganhar o jogo é muito maior. E esse é o meu foco, principalmente. É isso. Em termos de datas, entrar em Roland Garros, não entrar em Roland Garros, ou Wimbledon, ou o que seja, neste momento não penso nisso, porque era encher a minha cabeça com mais uma coisa que não faz, neste momento não faz sentido. E nós vimos-te já com o Pavel esta semana e na anterior. Consegues explicar-nos um pouco? Sim. Voltaste para a equipa técnica anterior? Sim, obviamente. Eu fui à Austrália, vim da Austrália. Quando cheguei, o meu antigo treinador disse-me que não podia treinar mais comigo, porque aceitou um trabalho na federação. E então fiquei desamparado, porque era na altura que eu tinha ali um mês para treinar, porque eu não treinei. Eu desde o Belém Open, no CIF, até jogar na Maia, tive parado. Até na Maia não, uma semana antes, porque eu precisava de ganhar pontos para entrar na Austrália. Então, a partir do momento em que eu fiz fisioterapia, mas não estava a treinar. A partir do momento em que me estava minimamente apto para jogar, para conseguir competir, para ter alguns pontos para entrar na Austrália, fui jogar, então joguei, mas não estava a 100%. Joguei Turquia, Maia. Consegui os pontos para entrar na Austrália, e Maia foi muito tardio, foi final de dezembro, quase meio de dezembro, foi a semana do Natal, e depois, dia 1, tive de ir logo. Tive uma semana, entre a Maia e Austrália, foi treinar.
que é sempre uma semana complicada, Natal, à mistura, não sei o quê. Vindo à Austrália, foi jogar à Austrália, vindo à Austrália, que era supostamente para treinar 4 semanas, para fazer pelo menos um bom período de treino, isso não aconteceu porque fiquei sem treinador e obviamente que fiquei assim um bocado, não estava à espera, e voltei a falar com o Podalca, que conhece-me perfeitamente, tive muitos anos com eles e tive bons resultados, e comecei 2 semanas antes destes torneios, ou seja, esta é a terceira, quarta, basicamente é isso, não consigo explicar melhor, portanto... Sim, estou, temos uma relação muito, muito próxima, não só de profissional, mas de amizade, conhecemos muito bem, ele sabe como é que eu jogo, como é que eu sou como pessoa, e acho que é a pessoa certa para me ajudar para voltar a estar melhor, e tenho total confiança nele, como tive anteriormente. E agora vais continuar a jogar torneios ou vais aproveitar para tentar fazer esse bloco que não conseguiste fazer? Não, eu agora vou tentar jogar o máximo de torneios possíveis. Independentemente dos resultados, eu vou tentar jogar todas as semanas. Qualifying, seja tu, o que é que quer que seja, vou jogar, preciso de jogos, preciso de treinar, estar consistente até que chegar a um ponto em que as coisas vão virar, certamente, confio plenamente e... Basicamente é isso que vou fazer, porque já tive alguma base, agora estou 100%, fisicamente 100% bem, quero aproveitar para jogar, já tive muito tempo em vai, não vai. Obrigado. Okay, obrigado.